Rui Pereira é eleito para comissário FON, Comissão Anticorrupção. Parlamento Nacional segunda né, li husi eleição secreto, Liliona Rui Pereira nudar comissário FON, Comissão Anticorrupção. E a processo eleição ba comissário FON Cagney, bancada fratrinha la rola parte, tamo la aceita o candidato refere. Ba, a maioria candidato né, la prensa requisitos, ne beca tu ir leis, né? E tare catagre, né, reconhecimento, né, mozemo, imparcialidade la se ija, tamo nia partido, né, de nia presidente, Comissão Nacional de Jurisdição Partido Generte, né. Então, ita harekata kusi aspektu be imparsialidade, independente, ata halau servisu, anse kak ne, ne au ne la sama ka tau deit, met li hati hati anse ne la si iha. Iga, ore la sami deit, kumidade sire sivil mus kestuana bat ne, tamane amidian ne, razang ida fundamental mak ne. Segundo ita harekata ka prinsipa amenia na kata kita tu hari institusi sian ne institusi sian ne kita dia na tu tau ema ke pele atu combate prevene no mas combate korupsi quando ne atu combate o korupsi it level depois hasainia ne tamale ya artigo 11 fu indak ne ne ate te kata quando ne halo servisu magdaruma ne sang bancara governo membro governo ne prosesa kare se revele hasainia primeiro ministro pela haruka tia carta a tua mai para parlamento pela hasai nia nebe ne badrua de ne me cansa bem sinti kata kala du dia né então ita pela hili sede mas quando mais partido na né difícil a tua tua também é parlamento pela hasai nia parlamento né mais se partido se me cara o com bancada parlamento nia bele moso o superior superior ministro mai é o superato bele hasainia zanara. Jadi lei ni rasi mereka kita beli dan kalau frak we posisi komisario kap. I dia hang kata komisar kak lai impresida independen atau halau ni servis atau combate saat atau prevene korupsi. Am hari asun tu idan mereka ni diklir retira itu level for kontribusi ide ke. Lalu satu halau forsa kak, mai bihalau frak kas. Maske bancada fratrin la aceita o comisario Fong ne, Parlamento Nacional Liliona Rui Pereira ba comisario Fong, Comisão Anticorrupção, no voto a favor, atur singida, no contra hat. Rohimadia, Zemir Santos, Ziemen.